Meus irmãos e irmãs, fortalecidos na fé, vamos fazer uma saudação à nossa Mãe Maria. Ave Maria, cheia de graça, Senhor convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Muito bem, esse foi o segundo dia da celebração, né, com a comunidade de Santa Teresinha.